Tá na cabeça, eu quero que Deus é que eu vou conseguir. A gente tem que ser forte, é assim, pai. Não é fácil, né? Não é fácil. Mas a gente tem que ter força e vontade. A gente consegue se cansar, né? Tem de exemplo aí, né? É. Então, minha filha. Pai, eu quero dizer pra vocês que o pai é maravilhoso. Eu não tô falando isso pra querer gerar vídeo, alguma coisa do tipo. Ele é o paizão. Eu tô muito grata. Essa menina é um amor, tudo uma. Projeto. Quem que tá com o projeto? Tá muito enganado. Porque aqui nessa casa, Deus tá aqui com a gente. E eu sinto, sabe por que eu sinto? Por causa que, olha como eu fico, Deus sabe o quanto eu sinto que ele tá aqui. Mas também ele usa, pai. Rapaz, esses internautas, eles estão falando que só foi a Larissa chegar aqui e aconteceu o problema. Tu que é internauta, tu já vê essa conversa chata, o pessoal fala que tem alguma coisa a ver, parece um inimigo, né? Mas toda vez que ela chega perto, acontece. Meu Deus, foi em seguida, eu mal desliguei a live, gente. Olá, tudo bem com você? Esse áudio aí, o pessoal do projeto comenta o ocorrido que aconteceu ontem. Toda vez que a Larissa chega lá no projeto para visitar o projeto, algo acontece. E ontem não foi diferente. O Catunda deixou o projeto, saiu do projeto. A Natália brigou com a Vanessa dentro do projeto. E a Vanessa também deixou o projeto. Alguma coisa acontece. A Natália disse que estava penteando o cabelo e de repente viu uma assombração passando. Tudo ontem, quando a Larissa resolveu ir lá no projeto. E você, o que você acha? Se você acredita que essas coisas que acontecem de vez em quando, quando a Larissa chega, tem algo a ver com a Larissa ou é uma mera coincidência? Deixa aí o seu comentário, deixa aí a sua opinião. Até mais. Fique na paz, fique com Cristo.